bem, nós estamos aqui na nossa sede em Votorantim, na Força Jovem Universal. E eu quero fazer um convite para você que mora aqui na cidade de Votorantim, nessa região, para todos os domingos, às 16h, participar com a gente dessa reunião especial. Porque esses jovens são guerreiros. Quem é guerreiro aqui? Quem é guerreiro aqui? Então, se você está sofrendo, você precisa de uma direção para mudar a sua vida, venha participar do Força Jovem Votorantim. E pode ter certeza que você vai fazer parte desses guerreiros. De novo, quem é guerreiro aqui? Não ouvi! Como você pode perceber, essa é a fé da Força Jovem Votorantim. Bem forte para Jesus! Amém!